Bom, pessoal do nosso canal, canal do Cícero Ferreira, nós estamos hoje aqui no sítio do senhor Sebastião, esse senhor que eu estou aqui registrando. Senhor Sebastião, boa tarde. Boa tarde. Senhor Sebastião já veio até a TV aqui, gente, para fazer uma reportagem com ele, porque ele foi muito abençoado. Ele tem uma vaca, qual é o nome dela, senhor Sebastião? Chica. Chica, olha o nome dela, é um nome simples, gente. É a Chica. Conta para nós um pouquinho a respeito da Chica, senhor Sebastião, como é que foi essa gravidez dela? Aí ele falou que ela criou-se normal, eu não sabia nem que ela tava, ia criar três, sabe? Eu ouvi e pareceu três dizer. Foi, toda a prenhez dela foi normal? Foi normal. Não deu sinal de que ia ter três de jeito nenhum? Não. E no eu, fim... Eu nem sabia. O senhor foi presenteado? Graças a Deus. Aqui, gente, agora eu vou mostrar para vocês. Ele vai abrir para nós a porteira ali. Olha só que gracinha. Ali tem um, como vocês podem ver, deitadinho. Ou ela, não sei se é ela. É tudo machinho. Tudo machinho, ó. Tudo machinho. É que tem dois, ó. O senhor já colocou o nome nele já, não? Ainda não. Ainda não, né? Não. Olha lá, tem... Aqui tem um machinho com o irmãozinho dele. Aí, ó. Que belezinha, tá vendo? Olha lá, ó. E aqui tem... E ela aceitou só aqui. O outro. Esse dois é o pé. Olha só, Madalena. Olha só. Mas é amoroso assim, ó. Ele tá querendo mamar já, tá na hora, né? Ah, é isso. Ah, começou a bater em mim, é isso mesmo. Tá gravando? Gente, é o seguinte, ó. O Sebastião falou que tá na hora deles mamarem. Então esse aqui tá achando... Tá me achando com cara de vaca, nego? Tá me achando com cara de Chica? É? Tá me achando com cara de Chica? Ai, que belezinha. Aí, lá vem ele. Vem cá, vem. Ai, que gracinha. Não dá gosto, pessoal? Não que dá bonitinho. Gosto? O senhor foi abençoado, Sebastião. É. Abençoado mesmo. É difícil quando você isso, né? Aquele eu ali nunca é o, vi na minha é vida. É o mais magrinho, né? É. Mas então, esse ele falou. Ela aceitou só aquele. E eles não, ela não aceitou. Ela não aceitou. Ela não aceitou. No, normal. A Madalena, Madalena pisou aqui, ó, mas é normal. É, quase escorreguei, gente. Então ela aceitou só esse? É, só esse aí. Bom, pessoal, por isso que ele tá gordo. Esse aqui tá mais gordinho. O Sebastião acabou de falar. Que ela aceitou só ele. Agora o resto então é tudo na mamadeira, seu Sebastião? É, tudo na mamadeira. Faz ele levantar, levanta aí. Ele tá preguiçoso. Tá, com a barriguinha cheia, tá tranquilo. Levanta, menino. Levanta aí, pá. Que bonito, não? Que beleza. Ah, na hora de botar o nome deles vai ter que ter um nome assim bem adequado, né? É, vou pôr um. Francisco. Hã? Rapaz! Olha a ideia do seu João! Seu João! O Zé Rosto falou isso aí. Quem falou? O Zé Rosto. O Zé Rosto falou isso? Falou. Os três filhos de Francisco. É porque o pai dele é Chicão, né? Ah, o pai dele é Chico? Ah, então dá. É. Então se o pai dele é Chico, dele é Chico. Pode chamar os três filhos de Francisco mesmo, porque ninguém pode achar ruim, né? A mãe é Chica. E a mãe é Chica. Então você foi o Felizardo, rapaz? Você foi o Felizardo? Hein? Só você que a mamãe aceitou? E esses dois então é... Bom, agora você vai ter que tratar tudo na mamadeira? É, na mamadeira, tratando os dois na mamadeira. E não, bebe muito? Não, pra mim, ah, é 2 litros cedo. E 2 litros praia, é 4 litros por dia. Gente, os molequinhos aqui mamam de acordo, hein? É, mama mesmo. E é onde ela pode não aguentar também, né? É, ela não aguenta, dá mamar pra você, ela não ia aguentar. Cuidado pra pisar aí, ó. Então, pra mim é normal. Pra mim é normal. Se eu pisar aqui, não tem problema nenhum, não. Ih, gente, você tá querendo mamar, meninão? Tá? Tá querendo mamar? Você vai mamar, viu? Aí o senhor dá agora a mamadeira, que hora? Ah, daqui a pouco é hora de mamar. Ah, entendi. Bom, gente, então nós estamos aqui. E além de tudo, tem uma sinfonia ali em cima. É, um, bastante maritaca naquele pé de árvore ali que dá gosto. Dá pra vocês ouvir o som delas. Olha lá, ó. Parecendo o Pantanal aqui. É. Olha lá, tá vendo elas levantando o voo? É. E agora nós tivemos o privilégio de conhecer o seu Sebastião agora. É mais um do que vocês vão conhecer no nosso canal. Seu Sebastião, depois, se o senhor permitir, nós vamos vir com pra nós sentar. E dá uma conhecida no que o senhor tem. Ah, que as pessoas gostam de saber o que as pessoas têm, né? Ah, sim. E a gente tem o prazer de conversar. Ah. E aí quando eu colocar no canal, eu peço para ele se avisar pro senhor. Oh. O senhor puder assistir lá. Uhum. Para assistir esses três lindos. E olha, já tá querendo correr já. É. Esse é carinhoso, Ben. Esse é carinhoso, né, Preta? Uhum.
Que gracinha. Você fica sem vergonha, né? Fica. Ah, mas é só receber carinho, né? É. Vem cá, não quer abaçar? Abaçar o outro então. Esse já não deixa, né, bem? Esse já não quer deixar, ó. Bom, seu Sebastião tem um compromisso agora, vamos respeitar. Ele tem que sair agora, pessoal. Mas de qualquer maneira, fico grato pelo carinho do seu Sebastião ter nos deixado fazer essa gravação aqui. Tá aqui então. E a mãe dele tá lá pra baixo? Tá. É lá embaixo, ó. Vai descer, meu. Deixa eu dar uma olhadinha lá, né, depois. Faz a foto dele. Faço. Sai daqui agora. Olha o seu João, tá? O seu João tá lá todo parecendo um meninão, ó. De short, tudo bonitão, olha lá. Bom, então muito obrigado, Sebastião, por esse carinho, por o senhor ter nos deixado vir aqui, viu? Esse foi o único, então, que a mamãe aceitou. Não tem leite aqui não, moço. Não tem leite aqui não, viu? Tá? Não tem leite aqui não. O leite seu é na mamadeira. A mamãe gostou do outro, você viu que coisa? Olha lá o pequenininho lá, ó. É esse aqui, ó. Vem cá, baixinho, vem. Vem cá, vem. Não quer vir, não? Eu achei mesmo. Mas que é uma gracinha, é, viu? Que presentão. Ô, bem, você achou a mãe deles? Não. Não? Eles com leite dentro, eles estão esperando. O cachetinho dele dá pra tirar tudo. É. Focada, rodada. Não é dúvida aquele cachetão dele. Não sei como a pessoa consegue tirar, né? Deve ter alguma máquina, né? Deve ter, porque senão. Se você queimar, estraga. É. É. Depois que fizer mais ou menos assim, que é bonito, né, João? É. Ele está tudo gordinho. Vou trocar bem aqui, já comi. Já tudo remédio mesmo, as vitaminas. É. Tá certo. Trocar bem. A mão não dá. E dá pra ver esse monte só. Hã? Só um pouquinho. Depois é uma coisa que é. Criação. É. Ela vê que não tem pra tudo, né? É. Então eu escolhi um. E ela disse que foi eu da cor dela, né? Que eu branquei. Ah, então eu vou comprar com certeza. É o coxo, só que tá vazio agora. Coxo onde os animais comem. Ele tem uma outra casa. Tô contra o sol. Mas ali tem um milharar. Um canaviar. E aqui um bambuzar. Aqui é o currar. Que a mamãe aceitou. Não tem leite aqui não, moço. Não tem leite aqui não, viu? Mas a luz também tá dormindo, tio. Na mamadeira. Tá, mas não é porque não mama na mãe, não. Olha lá o pequenininho lá. O meu nasceu arrepiadinho, vermelhinho arrepiadinho. Parece carneirinho. Não tem aqui não? É uma fêmea. É. Mas aqui é uma gracinha, é, viu? Para de filmar eu, Margarete. Virou ator agora? Ah, virou ator. Você achou a mãe deles? Não. Não? Eu buscar o leite preto que está esperando já. Olha, pega ali. Esse daqui, ele é grandão ali, né? É, são tudo pernudo, tem um cavalo meu cria, freio e tal. Aquela ali nasceu, estava assim de ré. Ah, é? Aí liguei para dois veterinários. E nenhum podia vir. Aí eu ensinou. Falou, olha, põe os pezinhos dele, ajeita a cabeça, depois. Assim que eu fiz na minha lá. Eu passei óleo no braço assim, daí eu ajeitei a cabecinha dele assim,
Tem que colher para o tanque, sim. Tem que deixar meio reto. Tem que deixar meio quebra a espinha. Tem que deixar meio reto. Eles são carinhosos. Pega com a mãozinha assim, reto, tem que fazer assim. Caralho! Tem que fazer assim. Tem que fazer assim. Assim vai ficar caminho, ó. Bom, gente, aqui agora nós vamos, depois de ter filmado esses três bezerrinhos, nós vamos então tentar encontrar a mãe deles. Ele falou para mim ali agora que ela saiu e acabou descendo pro pasto. A Madalena tá mostrando aqui, ó. A rosca. A rosca, a famosa rosca verde. Cocô de vaca, isso aqui dá um estrume. Opa, estrume não. Isso aqui dá um esterco muito bom. Estrume já é. Falei errado. Vamos descer aqui. E olha, pessoal. A festa ali naquele pé de árvore. Olha ali, ó. Faz lembrar lá em Minas? Faz. Faz lembrar, sim. Oh, ele mora num lugar muito agradável. Seu Sebastião mora num lugar abençoado. Que tá faltando aqui, que eu tô olhando aqui, não tem rio, né, bem? Então, mas por certo corria água aí, né? Acho que um fiozinho d'água, mas tá muito seco, né? Tá muito seco, na verdade. Olha o bambuzal lá embaixo, ó. Que lugar gostoso. Deve dar lagarto aí pra baixo. Dá uma cachaça, né? Vamos tentar encontrar lá, então? As donas Maritaca. Maritaca tá... Tá naquele... Que pé de árvore aquele lá será, hein? Parece que é um pé de fico. Tá pensando que é dois pés de fico, né? Vamos ver se a gente encontra ela. Onde tem maritaca. Ai, ai, tem barulho mesmo, hein? Vamos ver se a gente encontra ela. Me encontrar. Outra hora que eu voltar aqui. Oi? É, acho que ali é um poço, Madalena. Um cupinzeiro. Dadinho, quando você vê buraco assim, cupim, ó. Não vou dizer esse aqui, né? Mas já cheguei a tirar a cobra de dentro do cupinzeiro já. Quebrar o cupinzeiro todinho na marreta, que já não tinha cupim mais, pra matar a cascavel que tava lá dentro. Só que o buraco não era embaixo, que nem esse aí não, o buraco era em cima. Poxa, onde será que tá essa vaca? Ah, a Bela deve estar lá pra baixo, preta. Será? Eu escutei um... Parece que eu escutei alguma berrana aqui dentro. Será que ela não tá aqui dentro da mata? Será que ela não tá aqui dentro da mata? Ai. Aí, ó. Adiantou pra te falar que é ela mesmo. Olha lá, ó. Olha lá, Cícero. E agora? É marrom? É marrom? É vaca marrom, deve ser. Ah. Olha lá que beleza. Eu acho que ela está aí no meio do mato. Vamos dar uma olhadinha lá? Vamos dar uma olhadinha lá. Será que dá para atravessar aqui? Eu não sei se dá para atravessar, Dadinho. Mas eu acho que se ela entrou por aí, é porque lá embaixo não tem muita água. Ela está aí embaixo, ó. Rapaz do céu, olha, e eu pisando nesses espinhos aqui. Eu não consigo enxergar direito, mas é um buraco. Ah, eu acho que é ela mesmo. Deve estar aí dentro, ó. Deixa eu ver. Bora. Vai ser a hora que eu vou. Olha, Davi, faz lembrar a nossa chácara lá em Minas, esse lugar aqui, ó. Olha, rapaz, mas é a cara do nosso lugarzinho lá. Ah, deve estar mesmo. Ah, tem água aqui mesmo, Dadinho. Tem um riozinho aqui embaixo.
e pernilongo. Olha ela ali, ela tá vendo nós, ó. Ela tá vendo nós ali. Pra cá você não vem, nega. Tem um buraco aí, ó. Gente, ela tá pro lado de lá, ó. Olha ela lá, ó. Tá vendo ela lá? Dá pra vocês verem? Ó, eu vou segurar aqui pra vocês verem. Olha ela lá, ó. Olha ela lá, tá vendo, ó? Só que ela passou por um lugar lá, gente, que não dá pra ela descer ali. Olha ela lá, tá vendo? Ó, olha ela lá, ó. Lá vai ela. Ó, olha a profundidade que é isso, pessoal. Olha a profundidade que é isso. É que não dá pra ter uma noção exata, né? Mas é bem profundo aqui, ó. Ah, deve dar uns... 4 metros? Ah, mais, bem. Da onde eu tô aqui lá embaixo, dá mais. Ah, ela vem vindo lá. Ela vem vindo lá. Ela tá tentando... Ela mesma, lá. Ai, que belezinha. Por aí você não passa, nega. Por aí você não passa. Mas ela desce, até ali embaixo ela desce. Aquela é a mamãe, pessoal. Ele falou que a única que ele tem que é dessa cor vermelhada. É, gente, que coisa boa. Corre uma água aqui embaixo, ó. É que não dá pra descer lá. Uma por causa do horário, tá muito tarde. E outra, que eu também não trouxe um sapato especial pra descer lá. Mas aí ele corre uma água. E olha pra vocês terem uma noção, é bem fundo, ó. Eu acho que daqui embaixo vai dar uns... Calculo uns 8 metros. Eu sou meio ruim de... Mas Madalena sabe mais ou menos. Tem mais noção do que eu. Olha lá bem, ó. É até aqui. Olha lá embaixo, ó. 4, mas é bem fundo, sim. É. E ela foi pro lado de lá e não tá conseguindo voltar. Não, não é que ela não tá conseguindo voltar, ela vai voltar. Ela vai sair por lá, né, Cícero? Ela vem por lá, ela vai sair por lá. Vem pra cá, vem. Não vai vir, que jeito ela vai vir? Por isso que ele falou que ela é a única vermelha que ele tem. Porque, olha os Nelore ali, que beleza, ó. Pra quem não tá acostumado com Nelore, o Nelore é interessante. Ele vem pra cima da gente... E quando a gente ameaça ir pra cima deles, sai, mas sai numa disparada. Olha lá que bonito que eles são. E é bem cuidado o gadinho dele, hein? São eles ou são nós? Olha lá. Não, eu não vou correr não. Por que eu vou correr? Olha que graça de gado. Se o Sebastião tá de parabéns pelo trato, viu? Eles estão indo pra lá, pessoal. Eu não vou atrapalhar, que dá a entender que eles estão indo lá pra comer, ó. Já tem uns aí indo ali. Vem, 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 vem. Lá na frente tem mais. Vem. Olha lá que belezinha. Olha lá o touro. Tem touro ali? Tem touro. Olha lá o tourinho. Tourinho, touro é muito bonito, hein? Que beleza, né? Vem, vem, vem. Muito bom. Lá vai a Madalena atrás do gado. E foi, Dadinho? A vaca vem vindo. Ela vem vindo? Cadê? Ah, ela deu a volta. Olha lá, gente. Ninguém fala que aquela lá é a mãe do... Vem cá, nega. Vem. Dá um pau, né? Aí um pau ali, ó. Porque se ela passar a mão... Olha lá. É nova, bonita, né? Vem cá, vem. Vem. Vem cá. Vem. Um pouco longe. Logicamente tá um pouco arredia, não nos conhece, né? Que coisa mais graciosa quando a gente vê um animal bem tratado. Olha que touro bonito. Bem cuidado. E com
come, mas come com gosto mesmo, viu? Deixa eu ver a mãezinha, ela vem vindo ali, ó. Olha ali, que gracinha. É, pessoal que gosta da vida rural. Vocês sabem muito bem o que eu estou passando aqui agora, né? Como é gostoso ter esse contato com a natureza. Faz um bem para a alma que vocês não imaginam. Não, imagina, sim. É, os da roça imaginam. Muitos não gostam, mas a gente gosta. Oi, nega. Vem cá, vem. Vem cá. Vem aqui, vem. Vem cá, vem. Vai lá dar mamar pro seu nenenzinho, vai. Vai dar mamar pro seu neném. É bonita, né, bem? Olha que linda que ela é. Vai, vai. Vai. Vai lá, vai. Vai. Bastante mosca, essas moscas incomodam ela. Vai, vá! Vai! Madalena, e os galhos dela fazer macramê? Vai, vá! Já tá ajudando também a levar? Depois de ficar leite, gente, para os outros dois, por isso que ele não tá conosco aqui. Vai, vá! Vai lá dar mamar pra você. Vai lá, vai! Bastante mosca, essas moscas incomodam ela. Vai, tá incomodando você, tá? Vai. Madalena, e os galhos dela fazer macramê? Vai. E meu cunhado tá ajudando também a levar. Ele foi buscar leite, gente, para os outros dois. Por isso que ele não tá conosco aqui. Mas já valeu a pena ele ter concedido essa graça da gente vem aqui no sítio dele. Mostra aquele cupim ali. E gravar essas bênçãos que ele tem aqui. Madalena pediu para mostrar, eu mostro outra vez. Já tinha outra mostrado, vez? Já tinha mostrado, mas eu mostro de novo. Então, isso não enjoa não. Vamos lá? Bora. Bora lá. Os bois nelores são bonitos demais, né? Eles são assim, são grandes, bonitos, mas não ataca. Ah, cara, tem um chifre caído, bem. O chifre dele é caído. O chifre daquela vaca, ela é uma pra cima, outra pra baixo, olha lá. Eles não nos conhecem, então fica desse jeito aí, ó. Tá vendo? Tudo olhando, ó. Só que vai se aproximando deles, eles correm. Olha que bonito, ó. São lindos mesmo. Olha o pequenininho lá. Pequenininho tentando passar por dentro da... Ela chegou lá. Olá. Olá. Dá a volta pra cá. Dá a volta pra cá. Olha que tamanho, que coisa mais linda. Olha. Mas é muito bonito, né? É uma vaca. Aquela lá, né? É. Aquela do chifre torto, né? Esse aqui já... Eu tô com medo dela. Oi? O pra baixo balança. Ah, balança? Ah, é mole. É, mas acho que é na carne que mexe.
Ela aqui, agora tá ela ali e as criazinhas dela aqui, gente, ó. Olha que belezinha. Vai lá com a mão, vai lá com seus meninos, vai. Não pode, tá apartado. Tá. Ah, pode ir lá, lá perto. Vai lá, ó. Ô, Vreneia. Acho que ele vai pôr, né? Porque ela não vai. Vai, ela não vai. Soltando leite ainda pra consumo. Acho que não, né? Vai lá, Chica. Chica, vai lá perto dos seus meninos lá, vai. Não quer, não? Bom, pessoal, então foi isso. Aqui no sítio do seu Sebastião tivemos esse privilégio. Fica aqui, então, com muito carinho esse registro para vocês. Um abraço a todos e até o próximo vídeo, ok?